Oi, gente! Cheguei aqui na casa e vim mostrar pra vocês como tá ficando e tirar algumas dúvidas de vocês, porque no tour teve muita dúvida, sabia, amor? Muita dúvida? Muita sobre essa escada aqui, ó. Não deu pra entender no vídeo do tour. Então, olha, gente, a escada da garagem sobe aqui, ó, do ladinho da cozinha. Aí aqui é a nossa cozinha e aqui, ó, tem uma parede bem grande. Que vocês me deram sugestão de quebrar essa parede, mas não dá pra quebrar ela. Se quebrar, ela fica tipo assim, ó. Um buraco. Um buraco. E aí nessa parede aqui, já vem pra sala e ela já tem todas as coisas da elétrica, né? Da elétrica, da antena, da tudo. E aí já tinha tudo passado já, tudo feito já. O eletricista só passou mesmo os fios. E aqui ela é alta. E a gente também tá fazendo um murinho ali da frente. E aqui atrás, ó... Aqui atrás, o nosso muro vai ter aqui, ó. Vocês acharam bem estranho ser tudo aberto, mas a gente vai fazer um muro. Acabou a minha bateria, então vou ter que gravar com o celular pra vocês. Deixa eu mostrar. Aqui, no muro, vai ter um muro dividindo o terreno aqui, porque aquele terreno dali é do vizinho, e aí o nosso vem pra cá. A gente vai colocar cerca, vai colocar câmera, tudo pra ficar bem seguro. Aí aqui, deixa eu mostrar pra vocês o que eles já fizeram aqui. E aí o pintor, ó, ele já tá bem adiantado aqui. Eu achei que ia demorar mais pra pintar. A escada, a gente ainda tá em dúvida do que a gente vai colocar aqui. Aí as janelas. E aí eles fizeram um andaime aqui, ó, pra eles poderem pintar lá o teto. E aqui também. Ali é a porta do quarto do Miguel. O Miguel tava brincando de tinta em casa, tô toda pintada. E aqui vai ter uma gradezinha. E também a gente vai colocar a rede, né, de proteção pro Miguel não cair embaixo. O Osmar olhou pra mim e falou, pra que você acha que ele vai subir? Acho. Olha só, já tá tudo pintadinho. Tudo branquinho. Branquinho. Eles colocaram esse negócio aqui. Ó. Aqui também já tá tudo passado, a fiação do nosso quarto. A parte elétrica já tá pronta. Tá tudo pronto, a gente precisa comprar os acabamentinhos. E aqui a nossa sacada, ela é bem grande, ó. Vou correr aqui dentro, ó. Os vizinhos tá embaixo olhando ele pra lá e pra cá. E aqui, ó, lembra que eu mostrei pra vocês que aqui vai aquela luzinha de 13 reais que a gente viu lá na loja, né, amor? É, mas... Que moda mais bonitinha, quero ver. Eu aqui... Ai! Minha nossa, aqui o closet, a gente tem que ver o que, que a gente vai fazer, porque só tem um ponto de luz aqui, ó. E aí eu não sei se eu coloco a penteadeira aqui ou se eu coloco aqui no nosso quarto. Aí aqui no banheiro tá assim. Ah, fecharam a janela ali, ó. A janela que ia pra sacada do quarto do Miguel, que não é mais sacada. Então eles fecharam aqui e ficou um pouco escuro aqui, né, amor? Ficou, vamos ter que colocar uma luminária aqui pra clarear lá. Mas aqui eu pensei a gente colocar aquela que é de trilho. Aí coloca um spot virado pra lá, um pra cá. E um, né, pra cá. É, eu acho que uns quatro, né? É, mas tem de quatro. É, e gente, olha essa vista. Um pra em cima do vaso também, pra quando eu estiver lendo. Pra você ver. Né, quando eu estiver lendo no vaso, assim. Ah, eu queria tanto colocar uma banheira aqui, mas não cabe. O moro da sortilínea. Curvilínea. Curvilínea? Mas não ia dar nada se colocar a banheira aqui. Se eu colocasse a banheira aqui, ó, eu ia. Você não ia ficar com essa vista? Não, ó, eu ia estar aqui na banheira. Olha lá, amor! Não, você não ia, sabe por que você não ia? Ah. Porque eu vi que você ia te colocar aquele vidro esfumaçado. Você vai sair pelada aqui, todo mundo vendo. Pelada aqui ali. Amor. Você esqueceu? O vidro esfumaçado. Mas eu abriria a hora que eu tivesse. Não, mas é que o vidro vai ser de abrir assim. Ah, não vai ser aquele de abrir assim? Não, eu vou tentar ver se vai abrir assim, mas é complicado aquele vídeo. Aí aqui também tem um janelão, ó. Mas aqui já tá tudo quase pronto, né, a pintura. Vamos ver. Ah, o quarto do Miguel, vamos ver como é que ficou. Olha como tá grande o quarto do Miguel. Bem maior do que o que ele tinha lá no nosso apartamento. E aqui, ó, o Miguel vai ter dois pontos de luz, então vai ficar bem claro o quarto dele. E aqui a gente vai colocar o janelão. Como é que a gente vai fazer o verde com o azul aqui, amor? Acho que essa parede a gente pinta de verde, faz uma árvore. E aqui a gente pinta de azul e faz um céu. Faz um céu. Perto da cama.
E aqui, ó, vai ter a gradezinha. E aqui vocês deram a ideia também da gente deixar já aberto. Eu gostei dessa ideia. É, mas só que não vai dar, gente, por agora, porque é perigoso. Eu fiquei com medo. É perigoso, gente, porque... Você acreditou em mim? É, perigoso. O Oswaldo falou assim, a gente fecha com gesso. Eu falei, amor, mas o gesso, se você se eu tropeçar com o Miguel aqui e bater a cabeça ali, o gesso quebra pra lá embaixo. Não é, gente, é uma coisa drástica, mas pode acontecer. Mas eu teria medo, tipo, eu não confiaria nessa parede aqui, ó. E ela é um pouquinho perigosa, porque ela é perto da porta do quarto do Miguel. Vamos descer pra ver se tem mais alguma coisa. Aqui vai ser um vidro fixo, né? É, aqui embaixo. E aqui vai ser fixo. Janela. Também vai ser fechado com grade. E aí aqui a gente precisa ver a porta de entrada. Aqui também vai ser janelão. Janela. E aqui, ó, gente, a escada da garagem é aqui, ó. E aqui no fundo, essa terra toda aqui, a gente vai ter que colocar lá na frente, porque é bem alto também. E aqui, gente, tem um coqueiro. É coqueiro, amor? Palmito. Aqui tem um palmito. O Osmar não quer tirar esse palmito. Nunca! De jeito nenhum. Não, vai, que lindo que ele é. Ah, mas é bonito mesmo. E aqui é tem um corredorzinho aqui do lado. Tem até babosa. Sabe que babosa, babosa é boa? Não é babosa? Não, não é babosa. Qual é que é babosa? Não é babosa. É babosa. Não é babosa. Babosa é bom pra passar no cabelo. Amor, é babosa. Não é babosa. Claro que é babosa. Não é babosa. Aqui mor, é mato. Amor, é babosa. É mato. Não é mato, é babosa. Mato. Babosa. E aqui na frente, ó, tem outra sacadinha pra gente poder entrar, ó. Então a gente vai ter colocado aqueles negocinho aqui também. Arandela. É arandela o nome? É. E olha só o buraco que tem aqui na frente. Então aquela terra que tá lá atrás, a gente vai cobrir tudo aqui, ó. E vai colocar grama. E aqui a nossa sala, ó. Não dá pra ver direito. E o Miguel ficou lá na casa da minha mãe com a minha avó. E a minha avó tá ligando pro Osmar, então ele já acordou. Que a gente deixou ele dormindo, a gente veio dele dormir no caminho, a gente levou ele e deixou lá em casa. Daí ela tá ligando, certeza que é pra falar que ele já acordou. Então a gente tá saindo e aqui a gente desce pra garagem, ó. Aqui é a nossa garagem. Buscamos o Miguel e vamos na pracinha andar de bicicleta, quer dizer, aprender a andar de bicicleta, né, Miguel? Ah. Ensinando o Miguel a andar, ó. Força na perninha, Miguel. Aqui, ó. Vai, pedala. Pedala, pedala, pedala. Vai. Vai, vai, vai. Yupi! Você deixa o seu filho com a avó, olha o que, que ela faz. Tchau. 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 A boca. Que cor que é, Miguel? Popô. Roxo? Ai, vai quebrar o dente. Olha o dente da criança. Você gosta de slime quebrar o dente? Jesus Cristo. Você acha que ele vai dormir depois disso? Vai dormir a noite inteirinha. Né, Miguel? Você viu isso, amor? Igual um anjinho. E vocês viram como tá a nossa casa ainda. E aí, como o eletricista já terminou de passar toda aquela parte da fiação, agora ele precisa colocar as tomadinhas, colocar os acabamentos. Então amanhã a gente vai comprar. E aí amanhã eu gravo tudinho pra vocês lá na loja, como que a gente vai escolher. A gente vai escolher os pisos também. E é isso, eu espero muito, muito que vocês estejam gostando de fazer parte de toda essa fase da nossa vida. Um beijo e até amanhã.